também agradecer a deputada federal Dorinha, líder de bancada e de uma grandeza e de uma importância muito grande para o estado de Tocantins, sempre preocupada na educação, na segurança pública, na saúde. Parabéns, Dorinha, você. Parabéns os deputados que também colaboraram para que essa hoje pudesse dar, tá entregando aos nossos policiais e toda sua corporação segurança para eles poderem trabalhar. Quero também cumprimentar o deputado Eduardo Siqueira Campos, que ele não pôde estar presente, mas que ele tem sido sempre companheiro da Polícia Civil, da Polícia Militar, dos bombeiros, sempre apoiando, sempre dando a sua colaboração, representado aqui por sua esposa. Quero também cumprimentar o deputado Rocha Miranda, representado aqui pelo vereador Jairo. Obrigado pelo seu trabalho também feito, Rochinha, meu amigo, parceiro. Quero cumprimentar também o representante da Assembleia Legislativa, representado